P. Eita, pega, ela me bloqueou. Nossa, ele se fudeu muito. Nossa, ele se lascou. E aí, como é que tá? Oi. Ainda? Ei, o que foi? Ei, Tu não vem? Piquenique não é mais minha praia. É, mas se diverte lá. Tô bolando um som novo. É bom que eu me concentre. que bom que veio. Preciso da sua ajuda para cozinhar. Qual é o cozinhar? cardápio do dia? Jambalaya. Vem. Você pode mexer na carne. Ah, de soja. Tá. Não sei. Talvez a Joss ajude mais. A Joss fez a parte dela. Pega a colher, começa a mexer logo. Ah, veio. É uma receita antiga da família Ward? Cebola, páprica, tomilho. Só preciso colocar um pouco de alho e salsão. Mas mexe aí, por gentileza. Tô mexendo, tô mexendo. Aposto que nunca comeu uma jambalaya tão gostosa. Essa porra Não queria mexe. estragar o dia, mas preciso perguntar. E o Peter Pan? Quer saber se eu matei ele, né? Depois De a gente fala boa, disso, tá? sem pressão. É só que. Tu sabe. Mexe, Sei, pelo sei. amor de Deus. Então, acho que você mexeu o suficiente. Pode pegar o arroz para mim na cozinha? Sim, senhor. Não, Ranger, sempre foi assim. Mas ele sempre te ajudou. Sabe, o pai dele era um. É exatamente o que eu falei para eles. Mas sempre acontece o mesmo discurso. Ninguém se importa com as crianças que são diferentes. Pensando assim, eu queria arrancar os cabelos todas as vezes que eu ouvia eles. E quando que eu posso visitar? Ótimo, porque eu queria muito levar umas Basmati, coisinhas. como que você tá, Joss? Eu te ligo mais tarde. Ah, nada. É doido. Os tomates. Agora pode jogar o arroz. Botei o arroz. Tá, agora tem que ferver e cozinhar. Vamos pro pátio? Pega uma cadeira aí. Ou uma cerveja, sei lá. É bem legal aqui fora. É. É. Tão legal que parece que nada de ruim nunca aconteceu. Vai me contar agora sobre o Harris? Eu visitei o cara no hospital. Dá um gole, vai. Você apagou ele? Não sabia se era isso que eu queria. Só um tiro na cabeça, limpo e rápido. Pensei na mesma coisa. Seria tão fácil. Eu coloquei a arma na cabeça dele e lembrei de uma coisa. River. De como meus pais morreram. Ah, quer mesmo ouvir isso? O que houve? Meu pai tinha uma fazenda, que nem o pai do Harris. Mas quando deu tudo errado,
Meus pais conseguiram abrir uma mercearia. A gente morava no andar de cima. A gente acordou à noite com um barulhão. Eles queriam dinheiro, mas o caixa estava vazio. Aí eles subiram. Eles ajoelharam todo mundo e exigiram que meu pai contasse onde estava o dinheiro. Eu lembro da minha mãe chorando, enquanto meu pai jurava que tinham achado tudo. Um deles estava doidão da cabeça. Foi o primeiro a atirar, explodindo a cabeça do meu pai. Credo. River, sinto muito. Ele estava maluco, virado da cabeça. Me entregou a arma e me forçou a mirar ela na cabeça da minha mãe. Até hoje eu vejo os olhos dela cheios de lágrimas na mira da culatra. O que você fez? Nada. Fiquei parado. Por fim, ele só pegou a arma de volta, atirou na minha mãe e foram embora. A polícia nunca pegou eles. Por isso que eu entrei pra polícia. Não concordava com aquele tipo de gente solta, sem ninguém pra caçar eles. A Joss também estava lá? Viu tudo isso? Uhum. E eu acho que, quando ela olha pra mim, ainda vê aquele moleque apontando a arma pra cabeça da mãe dela. Não sei nem o que dizer. Então, quando eu tava na frente do Harris com a arma apontada na testa, vi aquele guri de novo. Mas também vi o bosta que atirou nos meus pais. Você não matou ele, então? Eu já matei algumas pessoas na vida, mas nunca assim. Uma execução. Eu fui embora do hospital correndo, repetindo que o caso estava encerrado. Que bom. Mas e agora? Você não vai voltar para a polícia? Mas posso ser investigador. Quem sabe? Tio Ward, você disse que ia brincar com a gente. Você prometeu. Tá bom, tá bom. Vamos lá. Vem junto? Vê. Qual é a brincadeira, Tio Ward? Você vai ver. Dorian, a gente tá brincando. É, encrenca em Haywood. Vem brincar. Quê? Ih, tem um jogo, tem um joguinho. Harry Callahan. São os melhores da delegacia. Não quero que a gente atrapalhe. Eu sempre trabalho por conta própria. Sem exceção, até pra você. É, eu também. Tem algum treinamento? Alguma coisa que eu deveria saber? Toda essa cidade está repleta de crime e corrupção. A ilegalidade manda nas ruas. É! Nós não somos santos. Até a polícia é assombrada pelos pecados do passado. Mas a cidade está sem esperança. Ninguém tem coragem de enfrentar. El Chamuco, El Diablado. Ah, ele é o pior! Mas nós podemos derrotá-lo. O criminoso mais genial e mais diabólico da cidade. Beleza, mãos à obra. Tá. Tudo que a gente tem que fazer é achar o El Chamuco Endiablado e derrubar os lacaios dele no processo. Ele vai pagar pelos crimes. A gente brinca com duas equipes, nós e as crianças. Mas o nosso objetivo é o mesmo. A equipe com o melhor resultado vence. Vocês não têm chance.
Aí, Vê, só pega leve, tá? É a brincadeira favorita deles. Pode deixar. Ali, ó! Pega ele! Essa cidade é minha! Você nunca vai tomar ela de mim. Ele é rápido, mas não o suficiente pra escapar da justiça! Escorpaças dele! Lento demais! Comeu coxinha demais! Ainda não tem medo. Nada mal, hein? Não se cansou! Próxima rodada! Por aqui, deve ser o esconderijo cheio de rato deles. Dá pra sentir o cheiro de decadência moral de longe. Tem que dar hora, velho. Sai do caminho, cidadão. Obstrução de justiça é um crime passível de punição. Esse é o teu último aviso. Calma lá, capitão. Tô só de passagem. Isso é tudo que tu sabe? Ainda não terminei. Nada mal, hein? Tá, acho que foram todos. Mas ainda não acabou. Suas últimas palavras. Beleza, chega disso, babaca. Você vai sofrer. Suas últimas palavras, né? Ah, qual é? Outra emboscada? Tá, então agora. O almoço tá pronto. Mas, mãe, a gente quase pegou ele. Ah, na próxima vocês conseguem. Você viu a pontuação? Que saco. Ah, odeio esse jogo. Vocês foram ótimos. Foi por pouco. Ah, devia ter deixado eles ganharem. Eles levam a brincadeira a sério. É, foi mal. Acho que acabei me empolgando demais. Ah, bom. Pelo menos a competição foi justa. Ei. Ei, a janta tá na mesa. Então, se divertiram? Uhum. Foi legal. Achei o V bem maneiro. Vocês bem que podiam brincar mais vezes, né? Aham, mas ele vai ficar no meu time na próxima vez. Vamos ver se tá tão gostoso quanto parece. Ficar desempregado te fez bem, pelo que parece. O River tá descobrindo como é viver em família. Isso e dever policial nunca se misturam bem. Isso é pra recompensar os anos perdidos. Eu não vejo ele tão despreocupado há um bom tempo. E você, Vê? Tem alguma família ou relacionamento? Eu cresci em Haywood. Minha família era a rua. Os vizinhos sempre se ajudavam, em troca de nada. Nada é mais importante pra mim do que os meus filhos. Sim, eu cometi erros e a vida saiu dos trilhos em alguns momentos, mas eu sempre fiquei com eles.
Joss, tu acha que eu sirvo pra essa vida? Quer dizer, eu mesma não sou um exemplo de mãe, então... É sim, quem concorda? Concordo. Ele mesmo levantou a mão. Vê, você tá saindo com alguém? Já tá na hora, hein? Bom, tá decidido. Recebi um chamado. Tô precisando de reforço. Bora. Te ajudo nessa emboscada. Valeu, Joss. Valeu mesmo. É, os pais sempre fazem isso. Faltava só um tiquinho pra ela te mostrar os álbuns da nossa família. Você só queria se livrar de lavar a louça. Pode falar. Tem aí. É verdade. Agora são dois motivos pra irmos. Cá estamos. Que a gente tá vendo? Uma torre d'água. Ótimo lugar. Ótimo pra quê? Pra beber, dar uns tiros. É aqui que... Porra! O portão tá emperrado. Ainda vou dar um jeito nele. Vou te ajudar a subir. Tu passa pro outro lado pra abrir? Não vi. E agora? Cheiro de queimado, meu Deus. É. Beleza, pode ser. Só empurra. Tá. Vamos lá, então. A área até que é de boa. Mas não me impressiona muito na primeira vez, sinceramente. Não é nenhum Corp Plaza. Não. Mas a vida é boa aqui. Tem lugar pior pra criar os filhos. O Randy tá com algum problema? Isso aí não veio do nada. Verdade. Mas o Randy só tá seguindo o pai. Ele acharia encrenca em qualquer vizinhança. Que é a pior cidade entre o Atlântico e o Pacífico. Mas eu amo essa vista. Dá uma calma. Aqui você não sente o cheiro da merda que os corpos jogam nas ruas. Como se a cidade fosse o banheiro deles. Só cagam e dão descarga. Bem poético. Falou e disse. Trouxe uma coisa pra você. Tua arma? Tá comigo há muito tempo. Até demais. Acho que tá na hora de passar pra frente. Não sei o que dizer. Só me promete que não vai atirar no próprio pé. Eu, hein? Que específico. O marido da Joss fez isso. Bêbado. Bem nesse lugar. Por isso que é o seu lugar especial. O lugar da família. É, mais ou menos isso aí.
agora vem o grande destaque da noite. Quer beber? Uma bebida quente cairia muito bem. Agora a gente tá se entendendo. Que? Um brinde a essa bosta de cidade. A Night City. Você tem mais disso aí? Duas garrafas de uísque e uma caixa de cerveja deve dar. É o que vamos ver. Prepara o fígado. Vai ser uma noite longa e uma manhã mais longa ainda. A gente já colonizou a Lua e até hoje não inventaram cura pra ressaca. Bom, pelo menos a gente se divertiu. É, mas tenho que ir agora. Prometi levar a Josh pra ver o Randy. Mas relaxa, recupera dessa ressaca aí, sem pressa nenhuma. E você tá bem pra dirigir? Para. Já fui da polícia. Vou ficar bem. É, pede desculpas pra Joss por mim. A gente meio que comeu e vazou. E vomitou no banheiro inteiro, né? Ah, caralho. Manda um alô pro Randy. Mando sim. Até mais, vê. Bom dia. Não tô atrapalhando, né? O gerador. Você se lembra, né? Ah, caralho. Quer que eu conserte agora? Sim, quero. Depois a gente vai pro hospital, porque eu quero que esteja tudo em ordem pro Randy quando voltar. O que que deu no gerador? Eu não sei, mas tá sem energia. E alguém tem que arrumar o quarto. É pra eu fazer isso? Eu sei o que parece, mas só dessa vez, por favor. Ei! Viram os primeiros números? O Stephenson tá arrasando! Essa ND não devia ter sido lançada. Sério. Joss, o River me contou sobre os teus pais. Ele deve confiar muito em você. Raramente fala disso pra alguém. Deve ter sido um pesadelo ver eles morrerem assim. Como você superou? O orfanato ajuda você a ter uma perspectiva sobre a vida. Mas foi uma parceria que ajudou. Por um tempo. Mas a obsessão do meu irmão afetou demais.
Era como se ele precisasse acabar com todos os assassinos do mundo. Nada mal, na verdade. Um policial com garra é uma coisa bem rara. É, talvez. Mas eu prefiro agora. O River finalmente se entendeu com a vida. Espero que a partir de agora só melhore pro Randy. Com esse garoto eu não garanto nada. Pelo menos desde que perdeu o pai. É muita coisa pra um garoto desses digerir. Mas depois do que aquele maluco fez com ele, eu acho que as coisas devem melhorar. Mas com toda certeza. Tá tudo bem entre você e o River? Sim. Chegamos no meio termo. Antes tarde do que nunca. Então, olhando pelo lado bom da coisa... Quando eu achei que eu nunca mais veria o Randy. Mas tudo acabou bem. O Randy voltou e o meu irmão também. Fica bem, Joss. Não deve ser fácil criar 3 filhos sozinha, né? E não era mais fácil com o meu marido aqui. Na verdade, era melhor ainda quando ele não estava em casa. Você já ouviu? Eu queria que ele sumisse por 1 mês, só para não ter ele por perto. Deve ter sido um alívio, né? Quando ele se foi. Eu chorei toda noite por semanas. Meu marido morreu. O pai dos meus filhos. Eu sinto muito. O Randy mudou. Se fechou completamente, sem falar nos outros 2 que eu tive que criar. A vida foi dura com ele e sem ele. Às vezes não existe solução mesmo. Como ele morreu? Os aldecaldos disseram que ele morreu com honra. Seja lá que merda isso signifique. Eles me mostraram um corpo, onde o rosto dele ficava. Eu não consegui ver honra nenhuma.